Vamos fazer agora uma panqueca de grão de bico. Então, para nossa receita, nós vamos precisar de uma colher de sopa de azeite. Meia xícara de chá de farinha de grão de bico. Uma colher de sopa de polvilho doce ou azedo. Meia colher de sal. Meia colherzinha de chá, tá? De sal. Agora só misturar bem aqui essa massinha. E na mesma xícara que tava a farinha de grão de bico, vamos colocar água, meia xícara de água. E misture. Até ficar assim a massa, ó. Untei com azeite a minha frigideira. E agora eu vou colocar a massa. Gente, tem que ter um pouquinho de paciência porque ela é mais demoradinha essa massinha, tá bom? E eu não gosto de fazer ela muito fininha, porque eu sempre quebro ela quando eu faço muito, muito fininha. Então, eu gosto de fazer ela mais ou menos, tá? Agora é só pegar o recheio da sua preferência. Aqui eu tenho uma carninha moída com milho e azeitona. E olha só que delícia essas panquecas. Ninguém fala que é de grão de bico, hein? Eu deixei assim bem prática, sem molho, mas você pode fazer aquele molho caprichado e colocar por cima. Aproveita e me conta qual o recheio preferido seu aí na panqueca. O meu é carne moída, com certeza. E um franguinho também com requeijão fica bom demais, né?